Fala, galerinha! Chegamos aí para mais um episódio da nossa série. Vamos lá, então. A mais um dia de episódio, tá? Deixa eu ver as plantas. Ah, eu preciso regar as plantas. Eu tô com o regador? Então, não estou. Cadê? Ah, eu preciso de mais um caixote que tá faltando. Unhas. Unhas, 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 unhas. Que são os pregos, né? Oh, meu Deus, derrubei os prêmios. E as tábuas que eu guardei lá também. Oh, meu Deus. Onde é que eu vou guardar aqui? São coisas que eu ocupo. Isso aqui são pedras. Isso também. Deixa eu ocupar. Isso. Só para a gente concentrar as caixas. Então aqui tá, temos aqui. Vou colocar aqui por enquanto, quando sei o que eu vou colocar nessas caixas. Aí. Como eu disse, não posso guardar, né? Fica aí. Tem que cuidar com essas bichos. Aqui. Pronto. Vamos, o tiozinho abre às 8, falta 5 minutos. Ah, ele tá regando as plantas para mim. Oito horas, ele já sai correndo. Olha, ainda bem que o bichinho ali já deu uma amizadezinha com uma recadinha nas plantas para nós. Para nós. Ah, esse negócio eu consigo plantar, já tem uma plantação de árvores. Ah, viva com as missões do dia. Já veremos. Pronto. Regado todas as plantas, deixamos aqui. Beleza. Deixa eu ver. Faça um trabalho para alguém, vender 4 insetos e comer alguma coisa. Beleza. Eu tenho inseto para vender? Eu me como. Oi, moço, tudo bom? Aproveitei minhas coisas. Isso. Tô vendo todos os peixes para tu. Vê se me dá um dinheiro bom, hein? Tá bom, 4 mil de tarde. O que temos mais na sua loja hoje para nós comprar? Cobra sempre bom. Cobra é uma coisa que sempre vai estar em falta. Eu vou levar. Deixa eu ver se a ferramenta que eu tenho. Tem uma vara, tudo. Vara tá bom. Essa ferramenta aqui só tem uma, vou comprar mais uma. De gel tá guardada. Ah, não, também não precisa. Picareta também tá boa, mas vou levar mais uma que eu vou quebrar mais umas pedras hoje. E machado também tá indo. Tá no fio da rabiola. E a redinha também, vou levar mais um quando eu aumentar as redinhas, vou levar mais um pra garantir. Pronto. Ah, vou fazer isso pra ele mesmo. E aí, moço, tudo bom? Zom. Precisa de alguma coisa? Né? Seria um problema pra você conseguir um bairro algum? Vou tentar, não vou prometer, vou tentar. Tentaremos, vamos ver aqui com a velhinha. Oi, velhinha, tudo bem? Vamos conversar? Vamos. O que é de novo? Precisa de alguma coisa? Primeiro que eu tenho uma mobília, você não precisa mais. Se você tiver uma mobília, não precisa mais. Deixa aqui, eu vou. Ela quer uma mobília minha. Tem alguma mobília aqui? Não. Roupa é roupa, não é mobília. Vamos ver o que temos lá de mobília. Para ela comprar presente. Uhum.
Ixi, a gente não tem nem mobília. Nem mobílias. Ai, a gente tem que comprar aquele moedor de coisa que tem lá no negócio. Aqui eu vou levar também. Tem que precisar de pedras. Tem aqui são sementes para ser plantadas. De arbustos. Aqui eu vou pôr pra lá. Isso daqui não serve pra nada por enquanto. E essa roupa fica aí. Beleza, por enquanto tem nenhum imóvel para te vender, moço. Opa, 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 opa. Vai virar carne assada! Caramba, vai virar carne assada! Conseguimos, conseguimos. Cara, esse jacaré não deu muito certo, mas tá tudo bem. Eu não tenho lança ainda. Tenho que aprender a fazer lanças para poder me escapar dos sonhos. Vou fazer uma lança que eu preciso. Matar uma boa coisa, beleza. Tá, eu tenho. Barra de ferro, lata eu tenho. Beleza. Eles que vêm me atacar agora, eles vão ver só. Oxi. Oxi, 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 oxi. Isso. Vou lá no Caribe se eu consigo comprar um negócio de moer. Está bem, foi sem querer. Foi depois de vir que você foi para comprar esse item aqui. Esse item. Eu vou levar. Obrigado. Eu vou levar, vou levar, vou levar. Isso, eu vou fazer. Eu tenho que fazer uma foice também. Beleza. Duas coisas eu tenho aqui. Isso, isso, isso. Isso. Vamos ver. Não. Peguei a madeira errada. Deve ser essa madeira aqui. Vamos ver. Ah, de palma e lata. Palma. Pronto.
Gente, às vezes fica um pouco silêncio aqui quando tô gravando, é porque eu tô bem concentrado, tá? Tá um nervoso. Tá nervoso, você entendeu? É que parece que é fácil, mas não é não. É tenso. Você tem que estar cuidando aqui, cuidando dos insetos, dos animais que estão chegando. Ixi. Não é fácil. Eu tenho que pagar, acho que eu tenho dívida pra pagar lá na coisa, né? Do carinha ainda, os 95 mil dele. Pra poder liberar outras coisas, eu tenho que arrumar muita coisa. Já jacaré tá bugado lá. Vou atirar o jacaré pra cima do fogo, taca o fogo nele e sai correndo. Vou fazer isso agora, cadê a minha lança? Minha lança, venha para mim, minha lança. Vamos dar um trabalhinho para aquele jacaré. Mas o jacaré é esperto. Ai, não acredito. Morri. Ai, que fofo. Ah, não acredito, gente. Ah. Não, não, poxa. Tá chovendo, gente. Que chave é bom. Nossa, foi muito triste essa. Poxa vida. Hashtag chateado. Esse jacaré tá rodeando a minha casa aqui. Carniça. Ah, vou comer belas plantas hoje, porque tá chovendo. Porque já as plantas já molham automaticamente, né? Oxi! Isso, verdade daqui, verdade daqui. Realmente preciso levar ainda por enquanto, porque eu não tenho onde pôr as coisas. Agora o que tem que fazer? Pescar um peixe, pegar três peixes, quebrar uma ferramenta e limpar três troncos de árvore. Um já foi. E cadê o outro machado meu? Aqui está. Já quebrei duas ferramentas de preparação, mano. Pronto. Agora vou pegar aqui, passar o olho pra cá, pegar isso para aqui embaixo. Bora lá, bora lá, bora lá. Vamos guardar as ferramentas aqui. Aqui também, temos duas pedras. Vem pra cá, tem ferramenta, ferramenta e ferramenta. Vem pra cá que eu posso me dar vida.
Vou falar com o carinha aqui, delazinha. Oi, moço, tudo bom? Eu queria conversar. Precisa de alguma coisa? Eu queria, As chuvas. Eles querem as chuvas. Vamos ver se ele quer se mudar pra cá. E aí? Saramento mu. Você encontra nas partes tropicais da ilha. Pode ser realmente feroz. Eu manteria distância desses animais para vocês. Eles são grandes desafios. Então, vamos conversar. Ah, a galinha! Vamos comprar a galinha! Peraí que a galinha. Vem comigo. Eu vou levar uma pra casa. Esqueci de dar uma pra galinha. Oh, meu Deus! Vou comprar um limitador de galinhas. Seja barato que eu posso comprar. Vou ficar o quê? Sem dinheiro. Eu prometo pra você 4 dias. Ok. Tá, vamos derrubar ela aqui por enquanto. Eu vou lá ver se consigo fazer uma cerca. Ver se consigo fazer cerca. Cerca só com troncos e. Ai, não tem isso daqui. Então não dá pra fazer uma cerca. É resina, né? Esse eu tenho. Deixa eu ver se eu tenho essa outra coisa. Eu acho que eu devo ter em alguma caixa, se não me engano, deixa eu ver. Essa bola de sonho, deixa eu ver. Meu. Ai, Jesus. Não. Não. Vou botar aqui rapidinho. Ver. Aqui. Isso. Vamos aproveitar se consigo fazer. Eu não me lembro o que faz, mas eu vou ver se eu faço. Se aqui, tá aqui? Não. Deixa aqui. Pronto, agora vamos aqui. Vou fazer um patracão jacaré, vou vir aqui também. Boa. Não. Pega de volta. Já bicho trocado, se ela sai pra fora, os bichos comem ela. Que legal, outra. Ah, mas quando tem outra, eles quebram rápido. Vamos pôr comida para ela. Pronto. Oxi, a galinha comeu, galinha gulosa, comeu tudo.
Oxi. Eu vou ver se eu faço uma casinha pra ela agora. Uma casinha pra galinha, que eu precisar. Preciso de 4 daqueles negócios que eu acabei de gastar. Barra de cobre, preciso de 4. Meu Deus. Ela tá o quê? Lascado. Vamos atrás das coisas que estão faltando, porque não é hoje que a gente tem. Vamos passar lá no cara do mercadinho e levar na chuva mesmo. Fazer o quê? Olha, tem uma pedra aqui. Vamos lá ver se ele tem serviço pra nós, mas tá ok? Sem dinheiro. Vamos ver isso, vamos ver. Conversa, eu queria conversar. Vamos ver se ele comprar, não pode comprar nada. Pedir alguma coisa? Ela quer dois tiki bar, eu vou fazer isso. Não sei o que é isso. Deixa eu ver o que é. O que ele quer? Ah, duas barras de lata. Isso eu tenho. Barra de lata. Eu acho que tem barra de lata. Ah, sou eu. Ferro de lata. Pera, é isso que ele quer mesmo? Isso agora não é pra ele. Agora tem uma galinha. Olá. Cara, eu vou ler minhas duas barras de lata. Olha, isso é pra você. Sim. Ele deu um chapéu, meu Deus. Ele nos deu um chapéu, gente. Ele nos deu um chapéu. Acabou com a nossa cara. Oh, meu Deus, chapéu de coelhinho. Era tudo que ela queria. Oi, velhinha. Precisa de alguma coisa, senhora? Ela tá precisando ganhar algum dinheiro, porque só tá dando coisa. Uma barra de lata? Eu vou fazer isso. Não sei se eu tenho, mas eu vou providenciar. Ela quer o quê? Uma barra de lata. Tinha mais uma missão aqui embaixo. Ah, e o cara aqui é o peixe azul. Vamos lá. Ai, morri de novo, gente! Ai, que episódio! Ai, que coisa! Ainda bem que eu não tinha dinheiro! E agora eu tô sem nada de vez! Eu já tava lascado, imagina agora! Lascou-se mais! Lascou-me mais! Vamos lá, vamos lá! Saber de peixe e tudo mais. Gente, foi triste. Essa galinha tá como? A petia, petia, petia da nossa galinha. A
Peripécia. A sexta. Daqui a pouco o cara vai abrir a mão e vender. Puta, que beleza. Gente, eu tô no lugar infestado por jacaré. Socorro. Socorro. Oh. Ah, triste. Muito triste pra minha pessoa. Mas fica de boa, que dá tudo certo. Olha só. Vamos regando as pracinhas. Oi, Jean, tudo bom? Consegue alguma coisa pra mim? Ó, oh, isso. Se tem licença, certo? Se você consegue pra mim duas barras de cola? Vou ver se eu posso fazer, mas duvido muito. Vamos lá, cadê a velhinha? Velhinha, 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 cadê a velhinha? Cadê a velhinha? Ai, eu perdi o dia de chuva ontem com aquela morte daquele bicho. O que eu tinha que mexer com o bicho? O quê? Você precisava de velhinha. Poxa vida. Será que eu consigo terminar esse dia, pelo menos? Duvido muito. Precisa de alguma coisa? Uma polícia da selva? Vou tentar também. Consegui pegar na polícia da selva. Vamos ver com a polícia da selva. E é um peixe. O outro quer duas barras de cobre. E eu tenho aqui também que fazer. Fazer 200 dígitos, construção e derrubar árvores. 6 árvores, hein, gente? Quero qualquer árvore, quero 6 árvores. Ih, com esse monte de coisa que eu tenho aqui, tô lascado. Ah, ele gasta as coisas de morre, ele tira as energias das armas. Ah, que sacanagem. Pelo menos duas eu vou conseguir derrubar. Se vai ser mais, não sei. Ah, é isso. Consegui completar todas as árvores. Agora precisamos catar 6 conchas e fazer dinheiro com as. Com os bichinhos. Opa, achamos uma coisinha aqui. Não vai por bem, vai por mal, tá? Por quê? Tá quebrando tudo, gente. Fica sem arma. Ai, Jesus. E agora? Como é que você daria a pessoa sem arma? Meu Deus. Nossa, mais uma arma, gente. Que é isso? Vou deixar isso aqui pra marcar o local e vou lá comprar uma arma. Ah, não sei se eu vou ter dinheiro pra comprar ainda, que maravilha. Vou catar essas flores, vou vender lá no mercadinho. Vou deter as troncos. Ah, vou lá nas minhas caixotes, vou pegar coisa de lá nos meus caixotes, vou trazer pra vender também. Depois a gente consegue tudo de novo. Fazer o quê? Aqui tá vazio, tá tudo de boa. Ah, eu sei que esse daqui do dinheiro, esse daqui do dinheiro. Esse daqui eu vou guardar pro carinha. Ai, esse aqui eu ia precisar. Eu vou guardar esse daqui. Então. Ai, esse daqui também eu ia precisar. Esse daqui que eu posso guardar e vender. Esse daqui eu até posso vender, eu acho, por enquanto. Deixa eu ver aqui. Posso vender alguma coisa aqui? Não. Não posso. Não, mas ele tá aí mesmo. Olha pra dentro que tem pra vender. Vou vender essas flores.
Essas. A pena não. Esse sapo eu vou vender, que eu vou vender. Não, vou ter que dar pra vender já. Ah, vou vender, vou vender, vou vender, vou vender tudo. Isso. Portanto, vai ter de elas. Essa semente não deve ficar dada. Ah, levou tudo pra ele da casa, capitão. Pati. Cara, tem coisas pra vender pra tu, cadê tu? Mas aqui a gente vai mudar aquele lugar pra vender. É, eu vou vender. Eu quero vender. Quero vender. Cadê tudo daqui? Não matamos o cara por causa do seu coma. Daqui. Não vou ter comida da galinha também não. 20 mil tá ótimo. Não, tem mais coisa pra vender. Acabei de ver que tem mais coisa pra vender. Sem mim pelas flores. Pesada picareta. Barra de pesca. Vou levar. Daqui também pode levar. Ok, isso aqui também. Porque tá tudo minhadinho lá de minhas coisas. Pronto. Obrigado, moço. Então agora tem que sacar 6 conchas. Vamos atrás das conchas. Ah, aqui tinha um negócio pra fazer. Isso, não pode aquecer. Pronto. Vocês vão gravar ele pra aquele carinha, porque aquele carinha ele compra. Mais uma. Ah, meu Deus. Eu vou dar uns 40 minutos. Assim, pra não ficar muito longo, a gente vai fazer o seguinte: eu vou parar aqui e vou gravar no outro episódio pra vocês, tá bom? Valeu, muito obrigado, até o próximo. Nos vemos em breve.